Apoio Verde Flora e Garden Flora, floricultura e paisagismo. Muitíssimo boa tarde Três Lagoas, boa tarde para você, minha amiga, dona de casa, meu amigo, que chegou de um dia de trabalho. Como é que tá sendo sua terça-feira? Tá tudo bem por aí? Eu sou Tati Simon, tá começando mais um A Casa é Sua. Peço licença porque nós estamos chegando ao vivaço na sua casa, no seu ambiente de trabalho, pela transmissão da nossa TVC HD e também com transmissão nas nossas páginas no Facebook. Aliás, já segue a gente por lá, pega seu celular aí, ó, acessa o Facebook, arroba JPNewsMS, ou na página arroba Cultura e TVC. São duas lives que estão ocorrendo simultaneamente por lá. Você curte, comenta, compartilha, manda essa live para aquela sua amiga que vai aproveitar o conteúdo do programa de hoje. E você, sabe o que você faz? Você interage aqui comigo, mandando o seu recado nos comentários da nossa live. Se você preferir, pode mandar o WhatsApp para a gente também, o WhatsApp que eu mesma vou responder a sua mensagem. E, aliás, o WhatsApp, você sabe, você pode mandar nota de áudio, você pode mandar selfie, você pode mandar vídeo, é até mais interativo, né? Anota aí nosso contato. É o 996697152. Hoje é terça-feira, dia 8 de fevereiro de 2022. E porque é terça-feira, é o dia do meu quadro predileto na semana, o Ter Saúde. Hoje a pauta é sobre superação. Você vai descobrir junto comigo a história da Três Lagoense Júlia Rosa. Tem prêmios, tem sorteio, tem reportagem especial que meu amigo Israel Espíndola preparou pra gente. Tudo isso e muito mais no meu, no seu, A Casa é Sua. Bom, vamos começar? Ter Saúde dessa semana conta uma história de muita superação. Se tem uma palavra que resume essa menina, é superação, viu? Tô falando da Três Lagoense, Júlia Rosa Queiroz, que foi diagnosticada com trombose e precisou amputar uma das pernas. Tudo isso ocorrendo em meio à pandemia em 2020. De lá pra cá, ao invés da Júlia ficar se lamentando por aí, sabe o que ela fez? Ela tem narrado a própria história de superação nas redes sociais, sendo protagonista da própria história. E com isso, encorajando muitos seguidores, inclusive a mim mesma. Hoje a gente vai conhecer a história dela. Então roda a vinheta! A casa é sua. Ter Saúde. Estou aqui sentada a postos com a minha entrevistada, Júlia, seja bem-vinda, boa tarde, a casa é sua. Boa tarde, é um prazer estar aqui, muito obrigada pelo convite. Imagina, é um prazer receber pessoas como você, dona de histórias como a sua. E justamente sobre isso que eu quero puxar essa conversa, né? Muitas pessoas te conhecem lá nas redes sociais, lá no seu Instagram, pelo seu conteúdo. Outras pessoas estão te conhecendo agora através do programa. Mas qual que é a sua história, né? O que, que você tem narrado no seu perfil desde então? Então, eu comecei aí no Instagram depois, né, dessa amputação, porque muitas pessoas começaram a me pedir, né? Para eu postar mais meu dia a dia, postar mais essa superação que eu tenho mostrado a cada dia, né? Que era uma inspiração para elas. Então, foi aí que eu comecei a publicar mais, a fazer mais stories e mostrar realmente como que é o meu dia a dia. Você tinha vergonha no começo de se submeter a pôr a cara, né? Fazer stories que muita gente trava nesse momento. E também vergonha de expor a sua história. Você ficava assim um pouco receosa, trancada na sua história? Não, em relação à minha história, eu nunca tive vergonha. Nunca fiquei mal por ter amputado. Nunca teve vitimismo? Nunca. E nunca, tipo assim, fiquei assim... Todo mundo que me pergunta, eu conto mesmo. E tem que contar, entendeu? Eu tenho orgulho, né? De tudo que passei. No começo tinha vergonha,
Mas por ser assim, por aparecer, né? Então tinha aquela vergonha de gravar stories. Minha mãe ficava, não, você tem que gravar, grava. E eu ficava, ai meu Deus, tinha que gravar com ninguém perto de mim, porque eu morria de vergonha. Fazia 10 vezes a mesma coisa. Mas até agora, ficar bom. Agora a Júlia já é blogueira, já toda soltinha. Mas, Júlia, a sua história propriamente, né? Em 2020, quantos anos você tinha? O que, que você começou a sentir? A gente, claro, sabe que o desfecho dessa história hoje foi a amputação da sua perna. Você está aqui no programa com a prótese. Mas como é que foi os primeiros sintomas, as dores? Quantos anos você tinha? Como é que foi esse processo de lá para cá? Então, eu tinha 19 anos, né? Foi em agosto de 2020. Eu sentia apenas dores no pé, eu tinha uma vida muito ativa, eu caminhava, corria na lagoa e eu sentia dor no pé apenas. E por isso que eu falo que as doenças autoimunes, elas dão sinais no nosso corpo e muitas vezes a gente não presta atenção, né, nos sinais que o nosso corpo dá. E acho que é apenas uma dorzinha. E aí até que um dia eu comecei a sentir muita dor no meu pé. E aí eu comecei a falar, oh, isso tá errado. E eu já falava, vou perder meu pé, porque tá doendo. E aí eu fui no UPA, o médico falou que não era nada, fui em posto de saúde, falou que não era nada. Até que eu fui no particular, né, no vascular, e aí ele falou assim, ó, já tá tudo entupido, né? Tudo entupido, aí já me encaminhou pra Campo Grande. Aí eu cheguei em Campo Grande, tentei fazer 3 cirurgias para salvar o meu pé. Aí só que eu fazia, desentupia num dia, no outro dia já estava entupido de novo. E aí falaram, tá errado, uma menina de 19 anos, que parece ser 100% de saúde, né? Ter trombose, assim, uma trombose arterial, que é bem difícil de ter, né? Porque é mais como é a venosa. E aí foram, né, diagnosticavam, foram procurar, né, a causa. Até que saiu o diagnóstico, que eu tenho 2 doenças autoimunes, né, que é o lúpus e o SAF. O SAF é isso, ele coagula ali o sangue e aí forma ali a trombose, né, e aí, né, pode perder ali o membro ou onde for, pode prejudicar. Então aí eu fiquei, eles me deram, como é arterial, não tinha perigo de subir, eles me deram ali o meu tempo para eu poder assinar o papel, né? Maior de idade, já tinha autonomia de assinar o papel. Então, eles me deram ali o meu tempo, só que aí eu tive uma... Crise? Não, uma infecção. E aí podia generalizar essa infecção a qualquer momento. E aí as enfermeiras que já tinham criado amor por mim falavam, vinha chorando em mim, falava, Júlia, você não passa dessa noite, vai generalizar isso, você não passa dessa noite. E eu sempre tive muita fé em Deus, né? E aí foi quando eu entreguei minha vida nas mãos de Deus, falei assim, ó, se for da sua vontade, eu quero fazer, eu vou fazer, vou viver bem com isso, porque eu sei que os planos de Deus são maiores. Então eu peguei e entreguei nas mãos dele, tanto é que no meu Instagram eu conto mais certinho, mas eu coloquei uma hora que eu falei assim, ó, eu quero que seja tal hora. Se for resposta de Deus, tem que acontecer tal hora. Tudo conspirou para não acontecer nessa hora. No último momento, o médico falou assim, nossa, a gente está em outra cirurgia agora, a gente pode prorrogar para as 3 horas, que foi a hora que eu falei. Aí eu falei, não, beleza. Então, tipo assim, tudo conspirou. E aí, quando deu o horário, eu entrei na sala de cirurgia no horário certinho que eu falei para Deus. Então, ali eu vi que era Deus me falando que era da vontade dele, entendeu? Júlia, em algum momento, esses médicos te desencorajaram de dizer, olha, essa cirurgia ela pode ser arriscada, mas é melhor fazer, mas pode não haver garantias? Não. Ou ao contrário, eles te estimulavam, te animavam? Eles estimulavam, né? Porque era a minha vida, né? Uhum. Eu percebi ali que, porque eu tinha fé que meu pé seria restaurado, né? Só que eu percebi ali que não era questão de restaurar o pé, era questão da minha vida, né? Uhum. Eu viver, né? E não um pé. Então, os médicos sempre me apoiaram, me passaram Instagrams de influencers amputadas que eu comecei a seguir. Inclusive, essa prótese que eu ganhei, ela é super cara, eu não teria condições. Eu ganhei de uma modelo que eles me passaram no hospital e aí ela fez um sorteio e eu ganhei essa prótese. Então, tipo assim... E já que você entrou no assunto prótese...
Só cronologicamente aqui na linha do tempo, em agosto de 2020 foi todo esse processo de diagnóstico, internação, fez a cirurgia, que momento que chegou a prótese, de que forma que foi? Foi em Campo Grande também? Não, foi assim, eu saí do hospital em setembro, né, que eu fiquei 40 dias internada, em setembro eu saí do hospital e aí no que eu saí foi muito assim de Deus, eu falo, essa modelo, que é a Paola Antonini, publicou no Instagram dela que tava sorteando uma prótese, sorteando na verdade só o pé. Só o pé é 20 mil reais, pra você ver. Então, tipo assim, aí eu peguei e participei. E aí, em novembro, eu ganhei o pé. Aí ela falou, se você vir pra Belo Horizonte colocar aqui no meu protesista, ele vai te dar o resto. Senão, a gente manda o pé. Eu falei, opa, a prótese inteira é 40 mil, então eu vou. Compensa mais eu ir. Fui, dia 1º de dezembro, já tava andando. Puxa vida, então você colocou a prótese lá em BH. Lá em BH. Caraca, precisou ir para outro estado. E como é que é a sua vida hoje? Você comentou que você gostava de ir para Lagoa, caminhar, correr. Como que é a sua vida hoje, Júlia? Hoje, assim, muitas coisas faria que eu ficasse em casa ali, né? Só que não, hoje eu tenho minha vida, eu faço enfermagem, não parei, né, de fazer, porque eu já fazia antes, não parei de fazer. E trabalho, faço hitbox, faço funcional, faço, vou pra igreja, então, tipo assim, tenho uma vida normal, normal. Gente, é inspiração mesmo. Você falou do curso de enfermagem, Júlia. Você já fazia o curso antes de tudo isso acontecer? Ou, mediante toda essa sua história, você decidiu cursar enfermagem? Não, eu já fazia, só que eu passei em enfermagem com a intenção de mudar para medicina, que era o meu sonho e tal. Só que depois que eu vi ali enfermagem de perto, eu peguei um amor assim, sabe, que eu fiquei apaixonada e não quero mudar de enfermagem. Eu amo o meu curso. E todo o carinho que você criou com enfermeiras no seu período de internação. Sim, nossa, foi assim, foi um amor muito grande, sabe? Todo mundo ali cuidou de mim tão bem, um amor muito grande mesmo. Júlia, nas redes sociais, você leva muita força, muita coragem, muita inspiração. É um tapa na cara cada post que a gente vê, né? Porque às vezes a gente se lamenta por coisas tão banais, pequenas. O que que você recebe de feedback? É justamente isso? É as pessoas falando que você dá um tapa na cara da gente mesmo? Elas pedem pra eu postar, sabe? Tipo assim, às vezes eu vou treinar e esqueço de postar um treino. Já falo, você não postou seu treino? Então elas gostam de ver esse meu dia a dia, né? E elas pedem bastante, posta mais sobre tal coisa. Elas gostam bastante, as pessoas. Que mais que você ouve delas? É, no sentido de você também servir de inspiração para elas? Ah, sim. Falam, né, que eu sirvo de inspiração. Eu já ajudei muitas pessoas. Muitas pessoas chegou em mim e falou que eu já ajudei muito, sem nem eu saber que eu tô ajudando e eu ajudo, né? Falando assim que tava mal por causa disso, por causa daquilo. Aí quando viu minha história, acabou vendo que, assim, né, não precisava estar daquele jeito, que poderia estar melhor, que a pessoa criou forças, né, depois que assistiu minha história. Então isso é muito satisfatório, né? Porque eu sei que a gente não passa nada à toa. Então saber que eu passei por tudo isso para poder ajudar outras vidas é muito satisfatório. E como que é hoje em dia com relação à rotina de tratamento? Você precisa continuar em acompanhamento médico? Porque fez a cirurgia, colocou a prótese, resolveu o problema sanado ou não? Você ainda precisa continuar com rotinas de consulta? Eu continuo por causa das minhas doenças, né? Porque eu tenho que ter agora todo o cuidado para não ter trombose em outro lugar, né? Porque o SAF, ele coagula, então pode coagular em qualquer lugar do meu corpo. Então, eu tomo anticoagulante, a cada 3 meses eu faço uma bateria de exames para levar para minha médica. E toda semana eu faço exame para ver como que está a coagulação do sangue. Então, é uma coisa assim, bem regrada, alimentação, tudo, tudo bem regradinho. É um tratamento caro? É. Lúpus e SAF? Sim, bastante, né? Porque toda semana eu tenho que fazer exame, né? E não só isso, né? Remédio, eu tomo muito remédio, é tudo muito caro. Eu posso imaginar. Júlia, com relação à prótese, é pro resto da vida ou periodicamente você vai ter que mudar?
Ah, a prótese, então. Inclusive, no momento eu tenho que mudar, eu tô usando até joelheira pra poder prender, porque ela tá larga, né? Uhum. Porque como eu comecei a fazer muito exercício, eu emagreci, ela começou a ficar larga. Aí eu coloco meia pra, tipo assim, dar, sabe, o volume. Uhum. Então, é assim, enquanto o meu coto não estabilizar, aí ele pode murchar, né? Então, aí a prótese fica larga, aí tem que ir trocando, né? E é muito caro, né? Uhum. E, então, é assim, é um investimento que você vai fazendo a cada ano, né? Uhum. Porque enquanto não estabilizar, todo ano tem que ir trocando. Uhum. E como é que foi o processo de reabilitação? Ó, foi bem doloroso, hein? Doloroso fisicamente ou emocionalmente falando? Fisicamente. Emocionalmente, como eu falei, eu lidei muito bem com tudo, né? Então, emocionalmente, eu não senti muito, né? Eu sempre fui muito grata por estar viva, né? Então, emocionalmente, nunca me afetou. Mas o fisicamente, nossa, eu achei que não iria conseguir me adaptar, porque machuca muito, cria bolha e machuca, sangra. Então, eu achei que não iria conseguir, né? Só que aí... Olha que interessante, eu comecei a realmente a ter foco, me adaptar quando eu recebi proposta de emprego. Eu falei assim, eu não vou trabalhar de cadeira de roda nem a pau. E aí foi quando eu peguei a prótese, ficava o dia inteiro com a prótese, falava, eu vou conseguir, vou conseguir. Coloquei isso na cabeça e me adaptei. Foi um período que demorou muito? Foi que, assim, eu fiquei com a prótese acho que uns 6 meses, mas aí eu recebi, assim, a proposta de emprego e em 2 meses aí eu me adaptei. Você trabalha com o que hoje, Júlia? Eu sou auxiliar administrativo. E vai acabar a faculdade quando? Tá na metade do curso? Tô no terceiro ano agora. Então já tá nos hospitais exercendo. Já, em nome de Jesus. Júlia, queria te agradecer pela disponibilidade de vir aqui no programa, de expor sua história, que você já compartilhou com tantas pessoas nas redes sociais e aqui agora com a nossa audiência do programa. Muito obrigada, parabéns e não pare de fazer isso, porque de fato você é muita inspiração para muita gente. E aproveita, qual que é teu Instagram? Então, meu Instagram é o @juliarosa_que. Eu quero contar uma coisa. Pois não. Eu quero crescer o meu Instagram, eu quero crescer assim nesse negócio de blogueira, influencer... Porque o meu sonho, o meu projeto é um dia conseguir criar tipo um instituto onde eu consiga dar prótese para pessoas, porque prótese é uma coisa muito cara e tão necessário, né, na vida de um amputado. E não só prótese, mas dar tratamento de saúde, porque tratamento para saúde é uma coisa cara também e que é difícil, né, não é todo mundo que tem condições. Então, o meu projeto é esse, é poder... criar um instituto, né, para poder acolher aí as pessoas. Conte comigo para o que você precisar e no que eu puder te ajudar, vai ser um prazer, viu? Obrigada. Parabéns pela sua história mais Muito uma obrigada. Vez. Bom, vamos fazer uma pausa aqui no A Casa é Sua. Rapidinho, cadê a câmera? Eu estou em qual? Na 3 ou na 1? Meu diretor, na 3? Vamos fazer uma pausa rapidinho, na volta tem mais informações e tem prêmios aqui no programa, viu? Fica por aí. O que acontece no esporte amador, regional, estadual e nacional, você fica sabendo no RCN Sports. De segunda a sexta, a partir do 12:30. Apresentação Israel Espíndola. Bora falar de esporte regional, nacional e internacional? RCN Sports, de segunda a sexta-feira, na sua TVC, canal HD 13.1. Não vai pisar na bola. RCN Sports. Apoio Inovatec, Avenida Rosário Congro, 809. Precisando alugar, vender ou até uma consultoria para imóvel particular ou comercial? Fale agora mesmo com Vanja Mello. Há mais de 18 anos no setor, oferece todo o atendimento necessário para a sua negociação de forma fácil, rápida e segura. Experiência com financiamento e grande habilidade para resolver documentações imobiliárias. Vanja Mello. Fone Whats 67-2104-3571. Cresce 3199-MS. Pensou em corretora de imóveis? Pensou em Vanja Mello. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo, com segurança, o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte.
Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Estamos de volta, falei que era rapidinho. Deixa eu mandar um beijo aqui, ó, para Patrícia Oliveira e para Marília Cara. Ê, Marília, tava sumida, hein? A Patrícia Oliveira é amiga sua, Patrícia Oliveira, porque ela mandou essa maravilhosa, amo. Não sei se Júlia ou se eu, mas obrigada pelo carinho, Pati. E Marília Cara mandando boa tarde aqui na nossa live do Facebook da Cultura e TVC. Manda lá o seu recado também, interage aqui comigo, fique muitíssimo à vontade. Agora deixa eu te fazer uma pergunta super retórica. Eu já sei a sua resposta, mas eu quero fazer mesmo assim. Você aí de casa, você quer ganhar um carro zerinho? Eu quero! Eu também quero. É a promoção Explosão de Prêmios que vai dar para você aí de casa um carro zero quilômetro. Já pensou um carro zerinho na tua garagem? Você aposenta aquele seu carro e vai poder rodar com um carro novinho em folha? É Explosão de Prêmios, minha gente. A campanha que já entregou dezenas de outros prêmios e o último sorteio que será em 24 de março, que você concorre ao prêmio mais cobiçado da promoção que está rolando desde o ano passado, viu? 24 de março é o dia que a gente sorteia o carro zero quilômetro. Para concorrer, você precisa comprar nas empresas parceiras, preencher o cupom e depositar na urna. Cruza o dedinho, porque quem sabe não será você o grande sortudo. A lista de empresas parceiras é gigante, eu vou contar algumas delas, mas é sempre aquela dica, né? Viu do lado de fora que do lado de dentro da loja tem o totem Explosão de Prêmios? Pode entrar, fazer sua compra com a maior segurança, porque lá é um comércio parceiro aqui da nossa promoção. Se liga, então, em algumas empresas, ó, Olho Vivo Vistorias, Ótica e Relojoaria Rever, Laboratório Biocito, Sorveteria Gela Boca, Doutor Hérnia, Churrascaria Gramadão, são algumas das empresas que estão conosco nessa. Lembrando que dia 24 de fevereiro tem mais um sorteio, é o penúltimo. Desta vez a gente vai sortear uma viagem com acompanhante, R$1.000 em dinheiro vivo, uma piscina, secador de cabelo e também os prêmios surpresas que só na hora a gente descobre. E daí um mês, em 24 de março, o carro zerinho para ir para tua garagem. Não deixe de participar, viu? Explosão de prêmios. Bom, vamos mudando de trilha porque agora o papo é sobre esporte. Terça a gente fala de saúde no Ter Saúde e eu aproveito o gancho para falar sobre esportes. O meu amigo Israel Espíndola conta pra gente a história de uma turminha que vai participar do maior campeonato nacional escolar. Detalhe, vão ter dois Três Lagoenses competindo no nacional. São os atletas do Taekwondo. Roda VT. Heloísa Ferreira de Souza, 17 anos, e Luiz Henrique, de 16, dois Três Lagoenses que irão participar do Dinasíade em abril no Macapá. Eles irão competir no Taekwondo. Os dois jovens estão treinando pesado, pois sabem da dificuldade que irão encontrar no maior torneio escolar do Brasil. Cara, eu achei uma grande oportunidade, né? Estar representando o estado, tentando buscar o primeiro lugar no nacional. E treinar bastante agora para correr atrás, né? O primeiro lugar. Ah, fato gratificante, né? Nunca imaginei, mas hoje em dia consegui. O Dinasíade é o maior evento esportivo do Brasil e reúne atletas dos quatro cantos do país. Além de ser uma excelente vitrine para esses jovens atletas, o Dinasíade garante o carimbo do passaporte para o Mundial que acontece na França. Ambos os atletas irão competir no Kyorugu, que é a luta. Por isso, o mestre Celso tem cobrado o melhor dos dois jovens de Três Lagoas, pois sabem que no nacional a dificuldade é grande. E o título pode levar os atletas para a França. É resultado de um trabalho forte, né? A gente já vem trabalhando há um bom tempo, pegando eventos fortes,
com lutas muito boas. E dessa vez conseguimos, graças a Deus, classificar dois atletas para o Nacional do Ginasíades. O Ginasíades, para quem não sabe, é como se fosse uma Olimpíada. No meio escolar é uma Olimpíada. Pode se chamar de uma Olimpíada escolar. Então é um evento muito grande. E eles têm grande possibilidade de conseguir vaga para ir para a França. Estamos trabalhando duro para isso, duro mesmo, não é mole não. Três Lagoas realmente é um celeiro de novos atletas. A Heloísa e o Luiz Henrique são jovens promessas que vêm se despontando no taekwondo. Mas o mestre Celso tem outro jovem talento, a Thaís Henrique, de apenas 12 anos. Foi convidada para participar do Grand Slam de taekwondo em Fortaleza, agora em fevereiro. A Thaís vai participar desse evento na categoria cadete, também no Kyurugu, que é a luta, e na modalidade Pon-Assê, que são formas de uma luta imaginária de defesa e ataque. Eu tô animada, eu quero dar meu máximo, espero dar meu máximo, e eu quero estar feliz com o meu resultado também. O taekwondo significa a arte de usar os pés e as mãos na luta. E os nossos jovens vão encarar uma pedreira, tanto no Ginasíades como no Grand Slam. Vai ser praticamente um dos eventos mais difíceis que eles vão estar participando. Não adianta pensar que chega lá e vai ser tranquilinho, que não vai não. Porque já foi selecionado os melhores dos estados e agora vai selecionar os melhores do país para poder ir pro internacional. Então é só fera, não tem ninguém lá de bobeira não. Todo mundo vai para ganhar. Parabéns para essa turminha, desejo sorte e muito treino, hein, galera? Valeu, Israel, pela reportagem. E, gente, a Casa Sua vai ficando por aqui, mas amanhã, quarta-feira, é dia de Morar Bem e dia de Mari Help aqui em casa, hein? Então você tem compromisso marcado comigo amanhã a partir das 5 da tarde. E não desgruda da TVC, porque na sequência tem Pulseira de Prata. Beijo, tchau, tchau. Apoio Verde Flora e Garden Flora, floricultura e paisagismo. Transforme sua casa em um lugar alegre e aconchegante. A Verde Flora e Garden Flora elaboram o paisagismo de seu jardim e área de lazer, com flores, folhagens, mudas e artigos de decoração. Valorize